Você sabe o que é o Laura Desapega RS? Gente, é a solução para os problemas de muita gente. Laura, vamos falar um pouquinho do Laura Desapega RS. Muito bem, Laura Desapega RS é um trabalho que eu e a minha equipe fazemos e que a gente entra dentro de um imóvel, né, de uma residência, um negócio, e a gente vende todos os objetos e itens que tem dentro daquele local. Normalmente, quem são as pessoas que te procuram para usar o serviço de vocês, Laura? Olha, são pessoas assim, ou que venderam a residência e tem que entregar o imóvel, ou que botaram o imóvel à venda e tem que desocupar, tirar o que ficou, ou porque se mudaram para uma casa, para um apartamento, né? Às vezes as famílias também saindo do país, indo para outro lugar, tá, e fica muito, tudo, né, Carmen? E muitas vezes também quando alguém da família faleceu e tem que, a família tem que ir adiante, tem que fechar aquele ciclo, né? Então a gente também faz daí esse tipo de chama trabalho. Laura Desapega RS, eles fazem uma avaliação e conseguem vender tudo que tem dentro da casa. Desde aquelas peças mais comuns, como um escorredor de louça, vou dar um exemplo bem comum. Um escorredor de louça, um talher, até uma obra de arte, se for o caso. Isso, a gente vende desde miudezas, de como tu falasse, né? Um talher, um copo, um cristal, um vaso, um relógio, enfim, livros, roupas, roupas de cama, almofada, até móveis, sofá, roupeiro. É como se fosse um bazar daquela casa. Isso, tipo um garagem sale. Isso, um bazar que a gente entra, né? Num primeiro momento faz uma avaliação de tudo que tem, a pessoa entra em contato conosco. Isso tem algum custo, essa avaliação, Laura? Não, a avaliação não tem custo, ela é gratuita, né? Só a gente agenda, vai até o local. Depois, num segundo momento, a gente organiza tudo. Bota etiqueta de preço em tudo. A pessoa não se envolve com nada. Não, quem nos contratou não se envolve. Tá. E depois dessa etapa de organização, a gente faz a venda. Não, isso é perfeito, gente. E assim, ó, a melhor notícia é que a gente não paga nada antes. Eles trabalham com um percentual sobre as vendas. Então, a pessoa só vai pagar se ela conseguir vender, não é, Laura? Isso, a gente ganha uma comissão nas vendas. E ela não se responsabiliza por nada. Sim, na hora que a gente começa a trabalhar é tudo por nossa conta. Tudo por conta de vocês e também de chamar as pessoas para fazerem a visitação também é por conta de vocês. Desde a venda, a retirada dos móveis, também é tudo por... A gente organiza tudo e depois devolve para a família. Se, às vezes vazia a casa, às vezes sobrou alguma coisa que se sobrou também. Laura, vamos responder para as pessoas quais são as perguntas mais frequentes que elas te fazem? Precisa ter gente, pode ter gente morando para fazer a venda ou não? Olha, Carmen, eu acho que sempre é melhor não. Não. Né? Eu acho que a casa vazia, disponível, é melhor, é mais seguro a gente fazer a venda sem ninguém morando. Qual é a outra dúvida que o pessoal tem e te pergunta sempre? Ah, se tudo vende, me perguntam, tá, roupa vende, revista vende, livro, eu disse assim, sim. Se for dar alguma coisa, espera fazer a venda e depois dar, né, o que sobrar. Então, ó, gente, é uma excelente solução, tá? É um alívio para quem entrega para a Laura para vender, porque a gente não se preocupa com nada. E a gente consegue também desapegar de coisas que já não fazem mais sentido na vida da gente, não é, Laura? É. Telefone, ó, no GC. Aproveite para desapegar até o final do ano, né? Isso mesmo. Para começar o ano com tudo renovado. Não fechando é? Ciclos, fechando outros, ciclos. Né? É isso aí, Laura. Semana que vem tem mais Laura Desapega RS.